Ô, turminha, nós vai quebrar a cabeça um pouco aqui e daqui a pouco nós volta. Dessa forma aqui, né, consegue enxergar a peça inteira pronta, né? Agora você vai torcendo aí, é, até mais, tem copiar mais estranho, porque... Ué. Ah, ó. A parte mais larga é na frente. Aí, turminha, aqui é... Aqui agora a gente tem que tomar uma água, tomar um café, respirar, porque olha a tragédia, ó. Nós estamos querendo fazer tudo isso daqui e aqui, né? Só que ó, a loucura, onde que, o que que aconteceu? Essa parte é aqui, ó. Senão fica muito grande atrás. É, não tem jeito. Viu? Não tem problema. Vamos tirar tudo essa fita daqui. Vamos começar tudo de novo. Porque a gente fez tão empolgado que ia dar certo. Não, no meu pensamento ia ser uma vitória essas fitas aqui. Cadê? Olha ele ali. Olha lá ele lá, ó. Ai, meu Deus. Ele lasqueira. Mas não há de ser nada. Fita isolante nós tem uns 5 rolos aí. Menos mal, então. Então vai. Agora sim, ó. Vira. Então tá, agora mudou o esquema. Aí, ó. Agora faz sentido. Isso, agora tem que ver essas pontas ficar perfeitas aqui, ó. A ideia é você já aprender, se ficar bom, já dá os pontos de solda. Isso, com a própria fita isolante grudada nela. Ah, entendi. Nós vamos pontear tudo, quer entendi. Ver? Beleza, então tá. Então vamos lá, vamos lá. Vamos nessa. Vamos começar por aqui, ó. No meio aqui. Aí, ó. Parece que eu já vi essa cena antes. Vamos de ação, viu? Agora vai dar certo. Agora vai. Agora vai fechar. Agora vai. Vou pôr bastante fita pra garantir mesmo. Que não vai sair do lugar. É. Só que agora tem que estar na posição certa, senão você vai ter que tirar um monte de fita. Não, mas agora tá, ó. Agora tá. E aí vamos começar a virar e vamos ver. É, agora se a sua geometria do computador que você fez essa imagem deu certo, vai bater certinho, né? Vamos ver? A coisa que a gente tem que só vai descobrir agora. Vai puxando devagar pra fita não estourar. É, tá, parece que tá ficando reto. Agora o problema é a medida daqui a aqui. Só é, a distância. Quer que eu pegue o gabinete lá? Não tem uma chapa que sobrou? Pior que eu acho que não. Que era do tamanho do fundo, nós usamos todas, né? Essa é 2,5 menor. Peraí. Deixa do jeito que tá, né? Mais um. Vamos ver o fundo, vamos ver. Nossa, perfeito. Perfeito, eu acho que é desse jeito aqui, né? Vamos... O que você prefere fazer? Você quer pegar o gabinete pra gente casar em cima e tentar segurar assim? Ou já dar os pontos e se depois qualquer coisa dá uma... Eu acho que se a gente... A chapinha daqui não tem esse desenho certinho? Não, né? É, ela vem, então, ela vem mais longe. Ela tem. Só que como ela é afastada pra frente... É. Aí ela abre o ângulo, mas eu acho que se encostar ela fecha. Ó. Entendeu? Não, mas aqui ela não é assim, ó. É, ela é assim. Só que pelo menos pra referência eu acho que ela é assim. Então, aí aqui se essa peça continuasse seria perfeita, né? Foi no eu acho que erro do corte que sabe eu mandei que essa eu, peça. Sabe o que eu posso fazer? Pegar uma madeira, pregar um sarrafinho aqui e um sarrafinho aqui, encaixar ela. Tá. Porque aqui não é tudo no mesmo alinhamento, é, numa face só. É. Aí eu ponho dois pontinhos aqui, dois pontinhos e essa tampa vai sair certinha do gabarito. Uma coisa, só pra... Você acha que não é mais fácil a gente só replicar uma peça dessa já com a correção aqui? Fazer outra dessa? É, você acha que... Eu sei que a gente já aprendeu a fita isolante tudo, mas... Será que não é mais fácil do que depois corrigir? Porque isso aqui não vai ter que soldar tudo ela por fora? É. E se der, né? Também tem esse ponto. Porque se for o caso... Porque essa chapa ela é de 3 milímetros... Não, essa é de 2. Vim com ela até aqui, né? Que você acha? Porque depois não vai... Eu sei que... É que o trabalho vai ser mais ou menos o mesmo. Vai ter que cortar outra dessa. Mas depois ter que cortar... colocar a correção aqui é pior, não é? Não, porque aqui, como é uma peça pequena e o alumínio é bem grosso, eu posso, dando uns pontinhos, fazer essa parte aqui já junto com a outra, né? Porque ela não vai juntar as duas partes? Vai. Esse triângulo não vai juntar com aquela peça lá? Vai. Sim. Então nós esquadrejava ela e selava aqui. É mais tranquilo depois pra dar acabamento na... Porque, assim, chapa é o porque... Eu não sei, eu não manjo, mas eu acho que... Aqui, isso aqui, a gente na guilhotina conseguiria tirar uma peça dessa? É, só não vai conseguir fazer essa pontinha aqui, ó. Então vai abrir, se corrigir aqui, vai prejudicar aqui. É, essa pontinha ela vai... Então não vai adiantar, né? Rolar pra baixo. Também a gente pode pensar em uma coisa de luz aqui, uma coisa em relação à iluminação. Uma saída de um fiozinho de luz. Alguma iluminação nesse caminho. É, a coisa a gente coloca uma chapa por dentro só pra não ver lá dentro, mas aí eu ponho uma iluminação. Acho que essa era a ideia original sua. Pode ser. É, porque você deixou. Você deixou até no desenho seu é aberto. É aberto. Olha lá. É.
Pode ser. Então pode ser, só pra gente não... Porque aqui vai ter uns fios, certo? Sim. Só pra não ver os fios, a gente põe uma chapinha lá por dentro, com um pouco de distância. Ah, sim, e afastadinho. E eu ponho os spots de LED. Na real, era, essa era a sua ideia. Era essa a minha ideia? Refletindo a luz aqui. Tá vendo? Por isso que eu não li. Então, beleza. É, aqui agora vai ser um acidente na hora de soldar, porque a fita isolante vai começar a derreter, então nós vamos ter que... Uma coisa cirúrgica aqui, ó. Tá. Pra deixar essa peça dessa forma aqui. É melhor soldar... Vai ter que soldar por fora, né? Pra poder fechar esses vincos. Vai, não tem jeito. Vai. Acabamento igual a outra lá. Solda tudo aqui. Aqui vai ficar aberto, né? Aqui... Para com a solda aqui. Isso. Aqui o que eu vou fazer? A ideia, que eu não sei se vai ser possível, é colocar aqui o acrílico, alguma coisa automatizada, que a hora que eu ligo o PC, esse acrílico abre e fecha aqui por dentro. Ah, entendi. Entendeu? Uma gavetinha. É, porque o Cybertruck tem aquele... Sim, eu vejo, o cara coloca uma moto em cima. É, então eu tava pensando em fazer alguma coisa assim, até porque aqui vai ter uns dissipadores e tal, então... Sim. Ele abrir pra cá. É. Não, é uma boa ideia. É uma boa ideia. Se vai dar certo aí, eu não sei. Mas isso vai ter que ideia. Vai ter que quebrar a cabeça lá. É que sabe como é, né? A gente pensa nas coisas e aí no meio do processo vai mudando muita coisa. Não tem jeito. Vai. Porque é uma coisa que você nunca fez, né? Vai mudando tudo. Vai se transformando. Mas acho que é isso. Viu? Eu vou fazer o seguinte: eu vou pegar, vou montar um gabarito numa madeira na medida certinha do. No gabinete? Da parte de cima. Tá. E a gente vai pôr uns pontinhos de solda aqui. Vamos lá então. É isso aí. Na madeira mesmo. É, eu tenho uma madeira boa aí. Olha aí, turminha, o que a gente precisou, a artimanha que a gente precisou fazer aqui para conseguir montar essa peça, tá vendo? Então, dessa cantoneira nessa, tá a medida certinha do PC aqui, ó. Então aqui tá na medida exata. Todas essas dobras agora ficou perfeita. A gente só precisa centralizar aqui, ó, para lá e para cá. A gente vai usar esse painelzinho para centralizar aqui, ó. Então a gente vai ganhar um meio impecável. E em cima, perfeito. Então essa peça tá inteirinha alinhada dessa forma aqui. É só pontear. Só que agora, na hora de começar a pontear isso aqui, a fita isolante vai começar a derreter. Mas aí a gente tenta posicionar se isso. Conseguir. Então nós vamos agora fazer uma aeróbica aqui. Uma aeróbica? E vamos mandar brasa. O difícil é você segurar tudo na mão aqui, já ajuda muito. É. Tranquilo. E depois nós vamos dando uma endireitada. A gente tá ajustando. Isso, é. Então vamos lá, seja o que Deus quiser. Bora. Olha aí, turminha, por um milagre da natureza... É chamado Leandro. Nós conseguimos. Com essa engenhoca aqui, com essas cantoneiras, deu certo. Deu certinho. A fita aguentou, depois eu vou tirar elas. Vou ter que tirar todas essas fitas daqui. E é legal que você olha o alinhamento aqui das peças, é perfeito. É perfeito porque você sabe que o maior segredo foi o corte, né? O corte estava perfeito. É verdade, porque se tivesse qualquer coisa com corte errado, isso aqui não ia encaixar. É que no desenho lá no 3D facilita muito. Eu fiz com software ainda que não é o ideal. Se eu usar o Fusion 360, que é um outro software, cara, é perfeito. Você consegue fazer o desenho técnico, você consegue entender tudo. Sim. E aí ficaria fino. É. Só que como faz tempo que a gente fez o projeto, acabou que não usou. Então, mas aqui, nossa, aqui agora tá tranquilo agora. Porque eu acho que o maior desafio ia ser essa peça mesmo. Agora a gente tira isolante, faz o cordão e lixa. E dá acabamento. Quer dizer, ainda tem o desafio das pontinhas aqui, né? Ah, mas isso eu acho que... Essa pontinha é danada, pra não conseguir soldar. É, mas eu acho que a própria solda vai acabar preenchendo e aí faz na... É, será? Porque aqui é muito fininho, né? É. Até aqui tudo bem, até que dá pra ir. Mas daqui pra cá... Pode ser que derreta ali. Derreta a ponta. Não, a pontinha é certeza que vai derreter, né? Bom, mas... Uma coisa de cada vez. Mas então é isso aí. Daqui a pouco eu vou limpar tudo isso daqui e vamos continuar essa solda aí e o acabamento. Agora que ele colou por causa do alumínio. Os pontinhos que dá. Cara, é incrível como só com os pontos fica resistente desse jeito. Fica muito resistente. Olha esse lado que lindo. Muito legal. Tá vendo? Perfeito. Agora o desafio, maior desafio pra falar a verdade é aqui, ó. Porque quando eu começar a chegar com a solda perto dessa pontinha, ela vai derreter. Então é aqui que eu vou ter que tomar maior cuidado aqui, nessa pontinha aqui. Mas vai dar certo. Vai. Vai dar certo. Vamos tirar toda essa fita agora, ó. Um milagre da natureza que deu certo. Eu chamava Leandro. Cara, eu tava uma incógnita na minha cabeça, o que a gente ia fazer? Eu falei, eu cortei as peças, mas agora como vai tomar forma? Não, isso aqui é a criatividade, é na hora que você vai ver. Não tem jeito. Não tem. Cara, no desenho eu olhava pro negócio e falava, eu não
sei como continuar, porque eu não sei como vai fazer pra soldar, não sei se é mais fácil dobrar algumas peças. Sim. Aí eu falei, ah, cara, acho que é melhor fazer, aí depois na hora a gente, se tiver que corrigir alguma coisa, a gente corrige. Mas na próxima a gente já sabe, sabe o que é o esquema? Fazer com você do lado, faz o vai desenhando conforme você falar, ó, aqui eu acho que dá, aqui não dá, entendeu? É, porque aí sabe? Eu já sei, você que manja da parada vai conseguir. É, fazer tipo uma reunião antes, antes de executar. É, porque aquele dia ainda tava muito em aberto, assim, onde que eu vou, que caminho eu faço, entendeu? É, porque isso aqui, quando você começou, você nem pensava, olhando o torneiro, nada. Não, é porque o meio do... Eu iniciei e eu não ia conseguir terminar se eu não conseguisse você pra me ajudar. Aí no meio do processo, a galera falou, ou você chama o Leandro Torneiro, porque é um cara que manja muito da parada, e eu queria conversar com alguém que manjasse mais do que eu, justamente pra me ajudar e me dar dicas ali e tudo mais. E aí foi que eu mandei a mensagem pra você e eu já acompanhava a Brasília, tudo. Beleza. Aí eu falei, mano, é o cara. Sensacional. Se ele topar, por mim, vambora. É nóis. Vamos colocar lá em cima pra ver? Bora. Vamos lá então. Então vamos lá, hein? Vamos ver. Seja o que Deus quiser. Ó. É. É isso mesmo? É isso mesmo. Olha aí, perfeito. Na hora que a gente pôr o parafuso aqui, já era. É, vai ter que... mas aqui depois do parafuso já era, matou. E aqui a gente pode soldar, né? Pode, pode soldar. Pode soldar porque entra essa carenagem inteira. Eu acho que é mais fácil. Ah, não. Eu acho que se a gente soldar não fica mais legal? Mantém tudo a linearidade aqui, da aqui coisa. Aqui a gente deixando tudo no esquadro, é só soldar. Solda, mantém a linearidade do desenho. Uma peça só. Aí a carenagem inteira remove e entra. Isso. Só que você tem que tomar cuidado porque ela não tem uma firmeza. Uma resistência aqui. Aí ela vai dobrar. Ela dobrar. Não, se, tudo bem. Se você forçar, ela vai dobrar. Não, tudo bem. Não tem problema. Aqui atrás eu tava pensando, eu tô achando que eu vou deixar aberto isso aqui. Não sei. O fundo aqui, né? Porque eu tenho outra tampa, tem outra... Mas não sei também se isso aqui... Essa, essa era da frente, né? Mas tem uma tampa ali que era daqui. Que na verdade ia fazer esse desenho, que já nem casa aqui direito. Ah, você sabe que o ideal seria a gente fechar esse fundo, né? Pra estruturar a peça, né? Beleza. Porque a saba, vai ficar mole. Então era aqui. Provavelmente por isso que aqui era um pouco mais alto, lembra? Isso. Provavelmente era porque essa peça, ela faria esse trabalho, entendeu? Ah. Mas agora que a gente tirou, ou a gente corta uma, que eu não sei se dá. A gente até deve ter chapa aí pra fazer isso. Se a gente pegar aqui, ó. Fazer esse desenho certinho, enfiar uma chapa aqui dentro e pontear. Sim. Até essa aqui dá, ó. É só a gente fazer o corte no tamanho exato aqui, ó. Viu? E se a gente fizesse o seguinte? Se a gente cortasse essa pontinha, se fizesse uma passagem de luz nesse cantinho aqui, ó. Pra como poder... se fosse duas lanterninhas aqui assim, ó. Aí não estragava esse fundo aqui, ó. Esse daqui? Você acha que não fica legal? Eu acho que fica. Você entendeu, Rafa? Ó, mostra aqui, Fê. Tá vendo aqui? A gente vem com a solda aqui até seguindo. Onde vê que dá. Isso. Perceber que começa a derreter, a gente faz um corte reto aqui. Aí você fica com uma lanterninha. Aí aqui. Eu mando duas luzes aqui saindo. Porque daí fica com um acabamento bonito essa chapa aqui. É. A parte de baixo dela fica perfeita. Porque se a gente for seguindo essa ponta derreter, a gente estraga essa também. Tá. Aí ferrou. Entendi. Entendeu? Então se a gente fizer um corte aqui, você fica com uma lanterninha aqui e outra aqui. Eu acho que é legal. Né? Fica legal. Porque eu vou ter LED aqui atrás. Esse LED que vai ter aqui atrás, eu posso manter um efeito de cor igual tá aqui. Então, tipo, ele pode fazer esse efeito, entendeu? Tipo de... Isso. Entendeu? É a continuidade desse LED se juntando no de trás. Então, tipo, pense que o efeito pode circular aqui assim. Justo. E o da frente ser outro, entendeu? Dá pra fazer. Aí tá beleza. Porque aí o maior pesadelo meu é essa pontinha aqui. É que eu tenho certeza que vai derreter. Vai dar ruim. O que você acha? Acho que fica legal, né? Legal. Então vamos fazer isso. A gente vem com a solda até aqui. Só que aí eu vou ter que te pedir uma coisa. Ah. Até pro LED não vazar pra dentro, a gente põe uma chapinha, se for o caso, reta dentro. Mas depois, será que não seria melhor você colar ela aqui? Pode ser. Faço em 3D. Evitar de soldar isso aqui. Tá, beleza. Né? Então eu venho seguindo aqui, ó. Aqui dá pra mim fazer porque eu venho devagar. Então, aqui eu... Tem uma peça na outra aqui. Isso, eu vou trocando calor com as outras peças. Aqui eu não consigo trocar calor. Não, beleza. Vamos, né? Até onde você acha que você consegue, que vai? Quer ir na risca? Até aqui mais ou menos, ó. Acho que sim, acho que é de boa, né? É. Porque é bem nessa parte também que tá dando essa diferençazinha. Essa diferença no LED vai apagar. Isso. E aí o que, que a gente faz? A gente pode fechar aqui na medida certinha do gabinete. Tá. Né? Beleza. A gente solda tudo, depois fecha aqui. Corta aqui e controla só essas duas pontas para ela ficar exata. Aqui. Beleza. Aí, turminha, já tá de noite de novo, hein? Vou mandar a brasa nessa solda aqui agora e ver se eu consigo entregar isso aqui pra você hoje.
Fica tranquilo que aqui vai ser o de menos. Perde tudo que você já construiu aí, fica tranquilo. Beleza, então vamos mandar brasa. Vamos soldar tudo isso aqui agora. Doutor Menhema, então aqui ó, tá tudo soldado agora, aqui, ó, tá, a solda não ficou tão bonita porque vai dar acabamento agora com a lixadeira, né, então não tinha problema nenhum, o importante é fechar toda aquela fresta para não ficar aparecendo nenhum buraco aqui no acabamento, né, vou lixar tudo isso aqui agora, aqui eu vou cortar essa pontinha, vocês já entenderam o porquê, né, não dá para soldar até aqui, então eu vou cortar aqui, isso aqui vai ficar uma iluminação, é, a gente vai pôr uma iluminação aqui, para combinar... Com a lateral ali e atrás também vai ter luz, então é tranquilo. Beleza pura. Então eu vou fazer o seguinte agora. Eu vou cortar aqui. Aqui também já tem os pontos de fixação lá, né? Foi uma rosca nessas duas chapinhas aqui. E é isso aí. Graças a Deus, ó. Praticamente finalizado. Vou dar acabamento agora então. Olha aí, turminha, que loucura. Ainda falta agora o talento do Gustavo para deixar isso aqui impecável, né? Mas agora é um trabalho fácil, que é só o de trabalho fino. É o braçal mesmo, agora é... Não, ele é cansativo, mas é bem mais fácil. Sim. Agora é só ir olhando detalhezinho, ajustando. Aí você vai calibrando essas linhas, né? Você vai passar a lixa aqui, vai calibrando essas linhas. E isso é um negócio que tem que ter tempo, tem que ir com bastante calma. Tem que ter bastante paciência mesmo. Mas isso daí é de boa. Maior. Aqui tá, é um tanque de guerra, né? Não é a prova de bala. E ó. Beleza, agora é só juntar essa peça nessa. É só soldar aqui agora. Soldou, deu acabamento nessa, matou. Porque aí depois que eu parafusar aqui, eu resolvo tudo. Isso. Alguma coisa que não falei detalhe. Pra você. Detalhe, se tiver dando uma balançadinha, você dá uma tiradinha embaixo aqui e ele assenta. Se você precisar também, dá uma marteladinha, dá uma pancadinha aqui, ó. Não se preocupa, pode bater sem medo. Bem devagarzinho, com um toquinho de madeira. Sim, sim. Aí você corrige tudo isso aqui, ó. Não, deixa tudo alinhadinho. Isso é o trabalho mais minucioso aí. Isso. É. E aqui a gente solda, ó. Solda aqui direto, ó. Sim. Encosta e solda. E depois você só vai fazer a correção. Isso é menos. Chique no último? Chique no último. Pode mandar a brasa? Pode, chique 10. Então vamos soldar aqui agora. Turminha, tá quase, hein? Ó, a gente fez já o reforço traseiro aqui. Soldei por dentro, depois só dá um acabamentinho aqui. E agora a gente tem que unir essa peça com essa. Essa união também vai ser lixada igual aqui, vai ter esse vinco aqui. E essa peça vai sair daqui com a carenagem inteira. Essa peça era para ser separada dessa, né? É, mas é melhor fazer assim que já mantém o padrão ali. Isso. Então, aí ficou assim, ó. Aqui vai ter uma luz de LED aqui. Aqui também luz de LED.
e essa carenagem como se fosse um L, né? A frente e a parte de cima junto. É isso aí, né? É isso aí. Porque eu acho que fica legal aqui o acrílico, vai ter o acrílico aqui também. Também bastante eu, luz também. Vai fechar. E pra falar a verdade, ficou bem parecido com o desenho que você fez, né? Ficou perfeito. É. Ficou melhor, porque no desenho que eu fiz tinha um vinco aqui. Você fez sem o vinco, perfeito. Quer ver? Ó. Perfeito. Tá perfeito. Não, ficou quase igual mesmo. É, perfeito. Aqui, depois você vai fazer dar aquele talento aqui, né? É. Aqui só, mais dissipadores e tal. Só a janelinha aqui que... É, mas não tinha necessidade. É. Nenhuma. A entrada de ar aqui, né? Aqui, ó. É. Perfeito. Chique no último. Chique 10. Bom, vamos soldar então. Vamos soldar aquilo ali. Vamos lá. Olha aí, turminha, que coisa linda. Nossa, eu nem acredito que eu consegui fazer uma coisa dessa. Acredito, ah, você consegue fazer qualquer coisa, mano. Nossa, mas... Ele fez uma Brasília Frankenstein e ele tá falando que não ia conseguir fazer um computador. Não, mas alumínio é fogo. E em aço é fácil. Eu imagino que deve ser difícil, mas eu sinto em você a mesma ansiedade que eu tenho de fazer qualquer coisa. Sim. Se gregar, mano, não vai dar certo. Não vai dar certo, mas ele só descobre na hora que faz. E depois fica bom, é verdade. Que beleza. Ficou depois que fizer, como você falou, os detalhezinhos, né, a manual e tal, vai fechar. Aí você já sabe, eu vou passar a bola pra você, hein. Não, mas tranquilo. Sei que vai dar o talento aqui só agora. Só que você sabe que eu vou te perguntar no WhatsApp se eu tiver dúvida, né? Não, então... a hora que você quiser. Mas vai dar certo. Entendeu? Dá um toque a hora que você quiser. Não Perfeito. Tem erro. Eu vou fazer um acabamento aqui agora pra nós fechar com chave de ouro e tomar um café, né? É, tomar um cafezinho que já tá de noite. Já tá de noite. Eu vou voltar pra São Paulo, vou dar os detalhezinhos e depois eu volto aqui semana que vem. Show de bola. Fechou? Então vamos dar um acabamento aqui agora. Vamos encaixar lá? Olha que carenagem! É isso aí, velho! É isso aí! Show de bola! Show de bola! Deu certo! Finalizou! Deu trabalho, mas tá finalizado! Que belezura, rapaz do céu! Agora você dá pra fazer computador também, tá vendo? Nossa, viu? Tô numa alegria! Vou fazer um computador Frankenstein, dá pra fazer... Tô numa alegria que você não imagina de ver isso aqui pronto! Nossa senhora! Da hora demais. Sensacional. Da hora demais. É isso, finalizou. Aqui vem o cover da fonte, que eu vou pegar ele ali só pra gente. Pegue lá. Ele vem aqui. Aí, ó, a caixinha. Aí vem a tampa com acrílico. Nossa. Certo? Senhora. Acrílico mais escuro e tal, com os LEDs aqui dentro. LEDs saindo pelas laterais aqui, por esse vinco, esse. O acrílico escuro aqui também já, né? Chique demais. Chique demais. Parabéns, Leandro. Parabéns de verdade. Beleza pura. Ficou muito bom. Parabéns pra nós, né? Pra Sim. todo mundo, né? Trabalhou o dobro de mim. Eu só fui auxiliar. Parabéns pra todo Parabéns. Mundo. Parabéns. Ficou muito legal. Viu? Muito Vamos legal. Tomar um cafezinho? Tomar um cafezinho. Vamos sentar um pouco que hoje o basquete foi feio. O basquete. Leandro falou que nunca tinha trabalhado tanto. Verdade. Nós chegou cedo aqui e tá saindo tarde. Mas tá bom. Chique demais. Chique. Vamos tomar um café. Vamos tomar um café lá. Ô turminha, então com a graça de Deus, olha que lindeza. Deu certinho. O que, que você achou? Perfeito, perfeito. Beleza? Primeiro eu queria te dar os parabéns. Oh, muito e depois um obrigado, que eu queria te agradecer Nossa, por você ter ajudado a gente. Eu que agradeço, isso aqui pra mim foi uma diversão, viu? Foi suado, mas o resultado, vou falar pra você. É que a ansiedade eu acho que mexe com todo mundo, né? Fica ansioso, que acha que não vai dar certo e tal, e deu certo, ficou perfeito. E aqui é o teu negócio, não tá pronto ainda. Isso aqui vai ficar 10 vezes mais bonito, porque agora o Gustavo tá na mão dele agora. Ele que vai dar um talento em tudo isso daqui. É. Daí você vai fazer um acrílico aqui. É, isso. Daí tem a tampa de cá. Até por questão de tempo, né? O Leandro, a gente ficou 2 dias aqui full time. É. Aí agora eu vou voltar pra São Paulo. Lá em São Paulo tem até a semana que vem, por causa do cronograma dos vídeos e tal, pra poder deixar isso redondinho, certinho. E aí depois eu trago aqui pra você dar uma olhada. Vou pôr o acrílico, a iluminação. Isso, tudo pra mim gravar pro pessoal ver ele pronto. Acho que vai ficar bem legal. A próxima vez que vocês verem ele, vai estar tudo prontinho. É e vai lá no canal do Gustavo também, Rocks, eu vou deixar tudo na descrição aqui. Aí vocês veem a construção aqui, um pouco lá. Vocês veem tudo que aconteceu, né? Porque foi uma novela, é né? Isso aí. E eu queria agradecer a galera também. Tem uma galera que fortaleceu pra caramba. Na Bom, primeira vez que a gente gravou, foi da hora. Legal pra caramba. E é isso. Trabalho concluído.
Beleza, então, Gustavo. É isso aí, obrigado. Valeu. É nóis, chique no último, chique 10. E já tá de noite de novo e vocês vão pegar a estrada de novo. Vamos pegar a estrada, você vai descansar agora, eu também vou descansar daqui a pouquinho. Beleza. Rafa, beleza pura? Obrigadão, Leandro. Chique. Vem uma recepção por todo o trabalho, da hora demais. Beleza pura, então. É nóis, tamo junto. Joia. É isso aí. Agora eu ajudo vocês a carregar tudo lá. E já era. E boa viagem pra vocês. Valeu, valeu, galera. Valeu, Leandrinho. Valeu, Leandro. E agora eu vou voltar com o Rafa pra São Paulo. Vamos que vamos. Chique 10.